Você já pensou em perguntar o que eu quero? Não! Você sai por aí me dizendo o que fazer, o que não fazer, tentando me fazer ser como você. Mas eu não vou ser como você. Oh, está agindo feito uma criança. E você é um monstro. Isso é o que você é. Merida. Nunca serei como você. Não, pare com isso. Eu prefiro morrer do que ser como você. Oh.